Começa agora, na Vibe Mundial. Encontros com Saint Germain. Um programa apresentado por Carmen Balesteiro e Cleudio Bueno. Encontros com Saint Germain. Oferecimento Fraternidade Pax Universal. Entidade metafísica e livraria esotérica. Amigo da Vibe Mundial, começamos mais um programa nas bênçãos de todos os seres de luz. Eu sou Carmen Balesteiro. Eu sou Cleudio Bueno. E juntos vamos orar a grande invocação. Do ponto, na mente de Deus, que flua luz às mentes dos homens e que a luz dessa terra. Do ponto de amor no coração de Deus, que flua amor aos corações dos homens, que Cristo retorne à terra. Do centro onde a vontade de Deus é conhecida, que o propósito guie as pequenas vontades dos homens, mestres conhecem e servem. Do centro a que chamamos a raça dos homens, que se realize o plano de amor e de luz e feche a porta onde se encontra o mal. Que a luz, o amor e o poder estabeleçam um plano divino sobre a terra, hoje e por toda a eternidade. Amém. Amém. Feliz Festival de Azala, família Vibe Mundial. Está uma lua maravilhosa lá fora. A terceira lua cheia mais importante do ano para os mestres da Fraternidade Branca Universal. Essa força ainda estará trazendo todas as bênçãos até a próxima segunda-feira. Daqui a pouquinho a gente fala sobre essa irradiação, né, Bueno? Vamos às lições. Isso. E as lições, como vocês sabem, a gente sempre começa com ele, Paramahansa Yogananda. Ser maravilhoso de luz que trouxe para nós, de lá do Oriente, aqui no Ocidente, o Yoga. Ainda estamos no capítulo da introspecção. E a lição de hoje nos fala o seguinte. Você sabe quando está agindo errado. Todo o seu ser lhe fala isso. E tal sentimento é a voz de Deus. Se você não a ouve, ele fica quieto. Mas quando você desperta espiritualmente, ele o guiará novamente. Ele vê os seus bons e maus pensamentos e ações. Mas o que quer que você faça, ainda assim, você é filho dele da mesma maneira. Falou Paramahansa Yogananda. Outro ser que nós acompanhamos bem de perto é Mahatma Gandhi. Esse ser maravilhoso que levou ao seu povo, os indianos, a libertação do Império Britânico, através da sua filosofia de não violência. Na lição de hoje, ele nos diz o seguinte: odeio o privilégio e o monopólio. Para mim, tudo que não pode ser dividido com as multidões é tabu.
falou Mahatma Gandhi. E os nossos amigos índios norte-americanos, esses irmãos tão queridos, que nos traz através do seu coração, da pureza da sua alma, a intuição e a inspiração que a natureza mostrou os caminhos que deviam trilhar. Na lição de hoje, eles nos dizem o seguinte: hoje saio a caminhar. Todo mal que há de me abandonar. Serei tal como fui antes. Terei um corpo leve e uma brisa fresca a percorrer meu corpo. Hei de ser feliz para sempre. Nada há de me impedir. Assim falou os nossos irmãos índios norte-americanos. Maravilhoso, né? Então, eu quero começar o nosso programa falando sobre a vibração desse Festival de Avala de 2020, um momento tão diferente na história de todos nós aqui na humanidade, quando nós estamos tendo a oportunidade, através da nossa reavaliação dos nossos valores e vidas, de recomeçar de novo, através do respeito aos valores humanos, das energias da integridade, do amor incondicional. A terceira lua cheia mais forte do ano é conhecida como o Festival da Boa Vontade e também como a energia da grande invocação, que é essa prece que o Buana e eu fazemos há 25 anos aqui na querida Vibe Mundial e compartilhamos com vocês todo o início do nosso programa. E toda vez que tem uma força que entra no planeta, o Mestre Saint Germain sempre nos coloca que essa bênção dura 72 horas. Então começou ontem às 4 da tarde e vai até a próxima segunda-feira no final do dia. Então a sugestão é que você possa, se quiser, acender uma vela amarela ou uma vela branca na sua casa, orar a grande invocação, ancorar através da força a energia de plenitude. Se você conseguir olhar a lua, hoje está bem mais agradável o clima aqui em São Paulo, está mais quentinho, está o céu limpo, dá para ver a lua super forte, brilhante. Você abre o cardíaco e projeta amor incondicional para a lua e pede para o universo tudo o que você quer: abundância, cura, abertura de caminhos, iluminação, força, enfim. A irradiação do Festival da Via Zala nos traz todo esse poder de manifestação. Manifestação. E é exatamente isso que nós queremos na nossa vida agora, né, Bueno? Manifestar a energia da boa vontade e da força que nos relembra toda a passagem de Buda sobre a Terra, não é isso? Verdade, Carmen. E nós estamos no sexto período, que vai de 21 de maio até 20 de junho, que é o período de Gêmeos. Lá se encontra o Templo do Amor, onde o Hierofante é o Senhor Maitreya. Essa chama é a rosa. A sua virtude é o amor. Como você disse, ontem, às 5/6, foi o plenilúnio, que aconteceu às 16 horas e 12 minutos. E a música é o adágio do concerto número 5 para violino de Mozart. O que é o Festival de Azala, relembrando aquilo que nós dissemos a semana passada? Ela se dá na época da lua cheia, que é justamente o significado de Azala, que é o mês que nós estamos agora. O grande senhor Maitreya, o atual Buda, honra o aniversário do primeiro sermão dado pelo seu grande amigo e professor, senhor Gautama, que agora é o senhor do mundo. Quando o senhor Gautama se tornou Buda, muitos séculos atrás, a cada ano, o senhor Maitreya dá exatamente o mesmo sermão à Irmandade e todos aqueles que se reúnem no jardim da sua casa, lá nas montanhas do Himalaia, acrescentando a ele um breve endereço próprio através do seu convite. A radiação sai por 24 horas, às vezes 48 e até 72 horas após essa cerimônia. E os sábios que estão à sua volta, com a atenção sempre voltada ao senhor Maitreya e ao senhor Gautama, em algum momento de ontem, todos eles tiveram os seus ambientes iluminados através das bênçãos liberadas, assim como toda a humanidade e todo o nosso planeta através dos seus reinos e seus elementos. Este sermão maravilhoso é muito simples, para que os discípulos originais que ouvem possam se lembrar sempre.
ele enfatiza seguir o caminho do meio e deve viver uma boa vida e não apenas aquele lado exterior, mas sempre procurando o interno aonde o Cristo nos fala a todo momento através da nossa vida mundana. Novamente, ele nos fala sobre as quatro nobres verdades e o caminho ócto que o Senhor Gautama apresentou tão bem no seu primeiro sermão. Primeiro, a aparência da tristeza ou sofrimento, que deve ser removida. Segundo, a causa da tristeza. Terceiro, o fim da tristeza, ou seja, a fuga dela. E o quarto, o caminho que leva à fuga de todos aqueles outros desabores das nossas vidas. Para isso, nós precisamos, então, de 8 linhas para podermos seguir essas 4 orientações. Crença correta, pensamento correto, fala correta, ação correta, esforço correto, lembrança correta e os meios corretos de subsistência e concentração correta. Esse é um resumo daquilo que é feito no Festival de Asala e que tão falamos a semana passada. Muito bem. E nós estamos nessa energia tão forte de abundância, abertura de caminhos, energias crísticas. E nesse final de semana também, no sul da Índia, estão celebrando o aniversário de Muruga, que é o irmão de Ganesha, esse grande ser que remove todos os obstáculos e nos traz a energia da força, da invencibilidade. Muruga ou invencível, aquele que combate todas as energias das trevas e nos traz a luz, a abundância, a cura, o milagre, um novo caminho. Então faça uma oração, amigo da Vibe Mundial. Se quiser acender uma vela na cor laranja ou amarela ou branca, você vai estar atraindo para você essa irradiação e essa consciência de luz e de paz, através das bênçãos de Muruga e de todos os seres da Fraternidade do Oriente, que é justamente o que é celebrado através do Festival de Asala, a irradiação da sintonia, da vitória da humanidade. E nós, nesse ano, estamos sendo agraciados por todas as bênçãos dos seres de luz para que possamos viver de forma mais íntegra, mais honesta, mais consciente e muito mais harmoniosa e feliz, né, Bueno? Eu gostaria de convidar os nossos amigos, enquanto a Pax está fechada nesse processo de isolamento social, eu tenho feito lives no Instagram todos os dias às 5 horas da tarde. E nessa segunda-feira, de segunda a sexta, e nessa segunda-feira às 5 horas, eu vou conversar com a Deise Bueno, ela que é brasileira e americana, devota de Yogananda, vai estar fazendo uma meditação na energia do Havaí, na irradiação do Ho'oponopono, na força da frequência dos kahunas havaianos. Então vai ser bem legal. O Instagram é canibalesteiro, @canibalesteiro, às 5 da tarde, segunda-feira, dia 8 de junho. Espero vocês lá. E na quarta-feira, dia 10, vai ter uma vivência com a Deise sobre um processo mais aprofundado de autoequilíbrio e autocura. Mas assiste o nosso bate-papo na segunda-feira, que vai ser bem legal. Então, é segunda, dia 8, às 17 horas, @carimbalesteiro, lá no Instagram, uma vivência e uma meditação de Ho'oponopono, a cultura dos kahunas havaianos, que são os curandeiros, para você ser abençoado nesse processo de isolamento social com todas as forças do Havaí. A Deise já esteve no Havaí mais de 10 vezes, mora em Los Angeles, e tem uma bagagem grande a nível espiritual. Nos últimos 11 anos, ela tem trilhado várias energias e conhecido várias pessoas e locais. E vai estar compartilhando essa energia conosco na segunda-feira, ok? Pois é, Carmen. E nessa quinta-feira, no dia 11, nós estaremos comemorando o Corpus Christi. E nós vamos falar um pouquinho agora a respeito do Mestre Jesus, que nos dá esse ensinamento. Bem-amados filhos de Deus, eu vos apresento a minha vitoriosa conclusão. Aquilo que eu, em corpo carnal, idêntico ao vosso, fiz e manifestei, não foi milagre.
fato semelhante está reservado a cada emanação de vida deste planeta. Os meus esforços por manifestar a perfeição crística ante os olhos da humanidade tinham o propósito de que, com o exemplo, estimular o ser humano a conseguir o desenvolvimento igual ao meu. Um dos grandes erros, dentre os que prejudicaram a atividade da dispensação crística, foi ter sido atribuído a mim, somente a mim, o direito da filiação divina, enquanto os demais filhos de Deus eram excluídos. Depois que conseguimos ingressar numa época iluminada, foi possível varrer este pensamento errôneo da humanidade. Através de uma decisão enérgica, abriu-se a porta espiritual e difundiu-se o conhecimento exato de que a realização de estado crístico não é apenas privilégio do meu mais humilde ser, mas sim de todos nós. Muito antes da minha última encarnação, outros seres já haviam alcançado a maestria divina e o estado crístico. Eles também conseguiram elevar os seus corpos carnais, realizando a vitoriosa ascensão. Com a dispensação crística, tive a oportunidade de ressurgir, fato que ocorre todas as primaveras sem esforço do reino da natureza. Havia a necessidade de eu levar ao elemento terra a presença divina e cumpria-me manifestar no homem a figura do Deus que me criou à sua imagem e semelhança, como da mesma forma criou a vós todos. Para toda a criação divina, seja anjo, seja deva ou um ser humano, existe um modelo perfeito. O modelo do homem chama-se individualização da presença Eu Sou. O modelo divino foi formado da luz primordial e a imortalidade pela descida da chama trina ao coração. Nessa chama estão contidos tanto a inteligência como a consciência daquilo que nós somos perfeitos. Na outras formas da natureza, como as flores, por exemplo, o modelo divino é estampado pelos devas. Suponhamos que um deles queira produzir um narciso. O modelo é impresso pelos pensamentos e sentimentos na luz primordial. E a imagem é reforçada pela pressão da energia vital do Deva. E o embrião vegetal presente no seu botão retrata, ao desbrochar, a perfeição do modelo divino. Então, todos vós, meus missionários e irmãos da Terra, proporcionam-me grande contentamento se refletirdes nesse processo com sabedoria, elucidando-o através dos vossos exemplos e através do vosso amor. Eu sou Jesus. Nossa gratidão ao bem-amado Mestre Jesus. Nós temos feito todos os dias no Face Pax Camundalecer e no YouTube, Fraternidade Pax Universal, as meditações do curso Milagres, que são ensinadas pelo bem-amado Mestre Jesus. E nós estamos ministrando essas lições gratuitamente todos os dias. E convidamos vocês, amigos da Vibe Mundial, a estarem conosco para receber as bênçãos. O mais importante sempre é ter fé e rezar, né? Porque é na energia da oração que nós atingimos a força da nossa bem-aventurança e
que é a irradiação da força da luz. Agradeço mais uma vez a Vibe Mundial pela oportunidade de compartilharmos as energias e as bênçãos do bem-amado Mestre Saint Germain e de todos os seres de luz, e desejo a todos um feliz final de semana de Azala e que nós possamos concretizar com consciência os nossos sonhos ideais, manifestar o nosso, através do nosso livre-arbítrio, tudo aquilo que está no nosso coração, através do poder da nossa decisão em servir a luz e sermos exemplos aqui na nossa bem-amada Mãe Terra, a partir da força maior da luz. Nós sempre oramos pelos dirigentes governamentais do Brasil e do planeta, para que sejam também pilares da luz de Deus e atuem em prol de todo o bem de cada nação. Então, gratidão. Lembrando que o nosso programa vai ao ar ao vivo, todo sábado, às 19 horas, com reprise segunda-feira, às 23h30. Gratidão ao Tomás, que opera aí a mesa de som, e a todos os nossos amigos, a direção da Vibe Mundial. O Pai Nosso do Eu Sou, por Jesus, o Cristo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e da Mãe Divina, rezemos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, Eu Sou. Eu sou o vosso reino manifestado. Eu sou a vossa vontade que está sendo cumprida. Eu sou na terra, assim como eu sou no céu. A todos eu dou hoje o pão de cada dia. Eu perdoo neste dia toda a vida que aqui está presente. Eu sou também o perdão que ela me estende. Eu afasto todo homem das suas tentações. Eu liberto todo homem de qualquer situação nefasta. Eu sou o reino. Eu sou o poder. Eu sou a glória de Deus e a manifestação eterna e imortal de tudo isso que aquilo que nós somos. O eu sou, o eu sou, o eu sou. Amém. Amados filhos, na força do amor incondicional e na chama do Festival de Azala, possais reencontrar a vossa própria força e poder, para que todos estejam cada vez mais próximos das irradiações de equilíbrio. Equilíbrio físico, mental e emocional, para que na luz do vosso coração possais atingir as energias da vossa percepção verdadeira, onde todos deverão rememorar a sintonia única do amor incondicional, para que na chama da vossa boa vontade possais reencontrar o alento sagrado através da força da vossa vitória e da vossa maestria na iluminação. É chegado o momento da humanidade abraçar a grande oportunidade de fé, determinação, amor incondicional e abundância. Na plenitude de vossas visualizações criativas e com consciência, estareis aptos a servir a força da vossa presença crística. E na chama do vosso poder, estareis compartilhando a luz da vossa fé, determinados a vivenciar o amor compassivo, compreendereis o poder da chama violeta, que transmuta tudo que não mais condiz com este novo alento, para que todos os seres, através da chama da maestria, revigorem a luz do perdão e reencontrem, através da chama do poder, a toda a força crítica que traz à tona a experiência maior do amor e da vossa própria virtude, através da chama da própria verdade. Verdade é a base da vossa própria nova vida. Através do Festival de Azala, todos os seres encarnados têm a mesma oportunidade de reafirmar a consolidação ao caminho da iluminação. O caminho do meio, o caminho do discernimento, a chama da sabedoria. A força que conclama todos os reinos a respeitarem sem mais e a reencontrarem através do sagrado toda a chama que flameja a consciência da retificação e assim enaltece o compromisso com a luz e com o poder do amor compassivo. Somente na misericórdia e no amor compassivo compreendereis uns aos outros através de vossos sentimentos e atitudes, energias de ressonância e frequências vibracionais. Pois sois luz em corpos dimensionais e a vossa luz deverá tocar todos os reinos ao vosso redor para que juntos possais professar a vossa fé e reencontrar o vosso caminho através da âncora meta deste novo tempo de verdades absolutas em nome da vossa maestria individual e da maestria planetária. Azala 2020 será celebrado durante 72 horas até o próximo dia 8 de junho para que todos os reinos reencontrem através da boa vontade, bem-aventurança, a chama da força maior da boa vontade, o sentido da cooperação e da felicidade, o amor incondicional e a luz maior da própria fé. Imbuídos na chama de vossos corações, renascereis na luz da vossa verdade e estareis aptos a servir a força do vosso propósito divino através da vossa ressurreição.
ressurreição do passado, limite dor e sofrimento. Força que nesse momento testemunha a chama do compartilhar da luz, a vossa luz interna, a energia que rememora a sintonia única ao poder da vossa luminosidade, a irradiação que é a expressão da vida e a luz do vosso propósito que alterna vibrações e reencontra através da vossa energia maior a longevidade, a imortalidade e o renascimento para o novo, amados. Escolheste estar encarnados nesses momentos de mudança para que pudesse protagonizar a verdadeira transformação individual através de vossas mentes e escolhas. Na luz do livre-arbítrio consciente, abraçarei todas as energias que convosco convivem para que assim possais processar na luz do vosso livre-arbítrio o direcionamento único do vosso caminho. Reconhecereis as grandes dádivas e as grandes oportunidades e assim estareis aptos a iluminar todo o poder da fé que mais uma vez sintetiza tudo em vós e à vossa volta, que não seja a energia do sagrado através do limiar da consciência humana. Visualizeis à vossa frente, ou na terra, na chama verde da cura, dourada de uma nova consciência, violeta da transmutação e branco da paz, para que todos os seres atinjam as energias do sagrado, que possais elevar vossas mãos para o alto neste momento. Em nome e no poder de todos os seres, neste momento nós reativamos vossos chakras das mãos para que possais abençoar e curar no poder do festival de Azala, na irradiação da retidão das intenções, no falar, nas ações, aspirações, concentração e no pensar, para que possais servir como exemplo da vitória da vossa maestria na chama da vossa presença, eu sou. Que possais colocar a vossa mão direita nos vossos corações e a mão esquerda acima da vossa mão direita. Em nome e no poder de todos os seres, que ativamos a vossa chama trina, na presença do Pai, Espírito Santo em vós. Para que no poder a fé, determinação, vontade divina, discernimento, iluminação, consciência, sabedoria e amor incondicional, possais transformar tudo que não mais condiz com este novo tempo de luz e reconhecer as grandes oportunidades vindouras em nome do vosso poder e assim reaprender a caminhar através da vossa lucidez e clareza mental, reencontrareis o caminho rumo à vossa vitória e maestria, abundância e plenitude, autocura e sabedoria rumo ao caminho da iluminação. Amados, agradecemos mais uma vez pela tarefa realizada e que possais ser exemplos vivos do amor eterno. Retiramos neste momento, nos oferecemos, derramando vossos principais na harmonia e que na chama daquilo que sois, possais revelar a vossa vitória na maestria e na ascensão. Amor e luz, eu sou o São Germain. Você acabou de ouvir na Vibe Mundial. Encontros com São Germain. Um programa apresentado por Carmen Balesteiro e Cléudio Bueno. Encontros com São Germain. Oferecimento Fraternidade Pax Universal. Entidade metafísica e livraria esotérica.